Olá, boa noite. Estamos aqui com o terceiro e último bloco do Sim Solution. Hoje falamos aqui de um assunto que muito me agrada, falar um pouco, sair um pouco dessa quarentena, né? Um ano difícil para todos. Eu quero agradecer a Lucy Amicon, ela que é diretora da ABD, assim como agora falamos agora no outro bloco, o Nicolau da Silva Nasser, mais um arquiteto, colega arquiteto, que trouxe aí várias noções aí. A Lucy trouxe a história da ABD, né? O Nicolau trouxe um pouco de como fazer, né? Como chegar aí nesses projetos todos para deixar seu condomínio melhor, mais agradável e tal, principalmente agora, onde a convivência esse ano dentro do condomínio foi uma questão importantíssima, discutida por todos, né? Como conviver o maior número de pessoas, crianças, sem aula, enfim, uma convivência que as pessoas não estavam acostumadas, né, a ter uma quantidade de pessoas aí tentando, cada uma ao seu modo, conquistar o seu espaço dentro daquela situação. E também queria mandar um abraço muito grande para os nossos queridos parceiros aí, patrocinadores, que estiveram com um ano difícil, um ano que não foi fácil dar a mão, né? Mas nós encontramos assim nos amigos, né? E nas pessoas que não acreditam em nós, aquela força, né, para continuarmos aqui trazendo e superando todos os obstáculos, trazendo para vocês as soluções, como sempre, sem ficar aqui discutindo sempre com a maior segurança, virtualmente, entrar na casa de vocês com o melhor que nós podemos produzir aqui dentro do nosso estúdio, né, com essa equipe maravilhosa que a gente tem. E que sem ela nós não conseguiríamos de jeito nenhum trazer uma boa qualidade de imagem, de som, para que vocês nos acompanhassem com uma certa leveza, né? É claro que a gente tem saudade de ficar aqui com os nossos convidados, conversando, dando risada, né? Mas é uma questão de responsabilidade, não é? E logo, logo estaremos aí com todos vocês presencialmente. Claro que tudo vai mudar, mas é importante essa experiência para que a gente acabe se tornando mais humano nas relações, não é? Então, um grande abraço à Repinte, que sempre está conosco já há mais de 2 anos. São grandes amigos, a Repinte, que traz beleza, que traz o que há de melhor em retrofit e agora também em obras novas, né? Pintando e trazendo cor e trazendo todos os reparos necessários para fazer com que o seu patrimônio fique cada vez mais bonito, né? Um grande abraço para a Ciaçai, né? Fabiana e a Carol. São amigos do coração, de verdade, além de ter uma empresa acima de qualquer indicação, né? Estamos juntos sempre, indicando, sem medo, porque eles merecem. O Sorriso Aberto, que traz aí, falamos muito de sorriso, né? Temos que sorrir o tempo todo, é uma clínica que tem um trabalho espetacular, que traz aí uma qualidade nas suas relações, agora por vídeo, né? Então, deixa a gente mais bonito, deixa a gente mais vibrante. E também a Mary Help, que está aí conosco, terceirizando, aliás, nessa pandemia, cuidadores, né, da terceira idade. Foi uma situação muito difícil e a Mary Help, além de estar conosco, está aí, faz um trabalho muito legal por todo o Brasil, tá bom? Então, um grande abraço a todos e vamos continuar agora falando um pouco já mais na área que eu gosto demais, que é a sustentabilidade. Nós vamos trazer aqui para falar com a gente. É enorme aqui o briefing. É a Cecília Vieira Gomes, né? Ela é designer de interiores também, vice-presidente da ABD. Se eu errar alguma coisa, Cecília, me corrija, hein? Vice-diretora da ABD, curadora do conteúdo dos cursos da ABD e sócia e fundadora do Estúdio PC. Acho que é isso aqui.
E hoje nós vamos falar de um tema muito interessante, são os eventos, né? Do dia 20 a 27 deste mês, que já estão acontecendo, de designer e madeira sustentável, né? Eu adoro esse tema, né? Falamos recentemente alguma coisa a respeito disso, até comentei de um grande amigo meu, Vicente, que trabalha diretamente optou, foi uma opção de vida, um arquiteto, né? Hoje ele faz um mobiliário sustentável, em madeira, sem, da forma antiga ainda, todo cavilhado, sem parafusos, sem pregos, etc. e tal. Então vamos conhecer um pouco da Cecília Vieira. Tudo bom, Cecília? Boa noite, um prazer enorme tê-la conosco aqui, e se eu errei alguma coisa, me desculpa. Tudo bem, Mauro? Boa noite. Eu acertei tudo que eu falei aqui, Cecília? Conta para mim. Me espera. Conta você um pouco mais de você, né? Porque é tanta coisa aqui no teu, na tua ficha aqui, que eu tenho medo de ter esquecido alguma coisa. Boa noite, muito obrigada pelo convite. Não, você não errou nada. Talvez você tenha só não mencionado que, além de toda essa parafernália toda, também sou professora da Escola Panamericana há 9 anos, que é um dos ofícios que eu adoro, que é ensinar. Aliás, a Escola Panamericana de Arte, que é uma das mais antigas, né? Que os cursos mais antigos era de decoração, depois passou para ser design interiores. A minha mãe, que eu sou de uma família que vem de arquitetura, decoração, paisagismo, eu sou arquiteto e design. A minha mãe fez, além de arquitetura, ela fez design na Escola Panamericana de Arte, que com de uma excelência na profissão maravilhosa. É verdade, a escola é bastante antiga, bastante tradicional, e eu sou filha da casa, também me formei lá. E depois de alguns anos de experiência no mercado, voltei para dar aula lá e estou lá há 9 anos com muito prazer. Mas é isso, é tudo isso, é tudo junto, é tudo misturado. Eu fui convidada o ano passado para ficar junto da ABD por uma querida amiga, Roberta Banchieri, que me convidou. Nós estávamos em Milão, na feira de design, e ela disse que precisaria de alguém para a Regional São Paulo, e fui apresentada e deu muito certo, e eu tenho hoje a ABD como quase parte do meu dia a dia, porque nós todos que somos voluntários trabalhamos muito para trazer aí o que tem de melhor nesse universo de design de interiores. E esse ano a Silvana Carminati, que é a presidente da ABD, me convidou para poder fazer agora aí durante a pandemia, que nós tivemos um boom de cursos online, a curadoria de conteúdo dos cursos. E estamos aí numa série de cursos bastante interessante. Inclusive, acabei de sair aqui de um de iluminação super interessante, envolvendo neuroarquitetura e fazendo com que a iluminação vá além da estética e que cuide também da saúde dos usuários. E é isso aí. Eu acho que todos concordamos, né, que a iluminação é a alma, né, do design, da decoração, é o que dá vida, né? Eu aprendi iluminação, eu lembro que eu trabalhei alguns anos com o Flávio Império, foi um grande... ele era um cenógrafo falecido já, e ele era obcecado por iluminação, e aquilo fez com que eu entendesse, né? Não basta ser bonito, as pessoas têm que entender que é bonito, e a iluminação traz esta, sem querer fazer um trocadilho, essa luz ao tema, né? Ela traz aquela coisa de... É uma maneira de mostrar, né? É dar ênfase a pequenos cenários, a pequenos pontos, pequenos cantos, a parte de paisagismo, enfim, ela valoriza os designers, né? Eu acho que é super importante, tudo que eu posso ver de iluminação, eu tô vendo. E fico uma saudade, você falou da Feira de Milão, nossa, faz tempo que eu não vou,
E eu tenho muita vontade de ir. Toda vez que acontece alguma coisa, já tem aí uns bem uns 3 anos que eu não vou. Esse ano, por motivos óbvios, né? Mas, enfim, a gente teve que aprender a lidar com esta coisa do designer e tal. Você está sendo curadora dos cursos, né? Aprender a virtualização, né, dessas matérias que são tão plásticas, né? Eu tenho sempre a sensação que o designer, ele é muito plástico, muito tátil, né? Quando a gente fala de sustentabilidade, quando a gente fala... Eu fico vendo uma galera aí falando de sustentabilidade, eu falo, meu, cara, não sabe nada o que é sustentável, né? É um conceito tão mais profundo que isso, né? E a virtualização, ela dificulta um pouco essa parte tátil do trabalho, e para que você tenha o mesmo resultado, você está tendo um bom trabalho, né, Cecília? Sim, sim, sem dúvida. Quando você fala da sustentabilidade, é muito isso mesmo. Eu acho que nos últimos 20 anos falou-se muito de sustentabilidade, mas pouco se sabe de fato do que é a sustentabilidade, do que ela de fato envolve, qual é o espectro que a gente precisa saber, principalmente nós especificadores, né? Então, com esse gancho, a BV Rio, que é uma facilitadora, né, no cumprimento das leis ambientais e no apoio à economia verde, convidou a BD para uma live. E essa live teve um desdobramento lá com a nossa curadoria para que virasse uma série de bate-papos com grandes designers brasileiros como Cláudia Moreira Salles, Carlos Mota, o Léo Dallatug e outros muito importantes, que a gente está fazendo todas as terças-feiras na ABD às 15h, 1h30 de bate-papo, para que nós possamos dar voz ao que realmente é trabalhar com madeira sustentável. Falamos de manejo sustentável, a sustentabilidade no seu cerne, né, para que ela não seja só vista como materiais recicláveis, que vai muito além disso. Quando a gente fala de sustentabilidade, a gente fala desde da extração da madeira, no caso, mas também de fomentar com que as pessoas possam trabalhar perto dos seus habitats, como esse projeto da BV Rio faz com os ribeirinhos da Amazônia, levando expertise através dos designers para a Amazônia, e eles ficam lá numa movelaria no meio da floresta. Projeto muito rico, e a gente está dando voz aí através da BD para essa iniciativa sensacional da BV. A gente percebe, eu fico muito chateado, né? Toda vez que me pedem para dar uma entrevista a respeito de sustentabilidade, que é uma das vertentes do meu escritório há anos, né? Que é diferente de ser só ecologicamente correto, né? Existe todo um conceito intrínseco dentro do ecologicamente correto. Sustentabilidade, as pessoas pensam, se você destrói uma floresta e você faz um replantio de eucalipto, isso não é ser sustentável, né? Na verdade, é uma ideia equivocada, né, que as pessoas convenientemente colocam para a sociedade, para que elas achem que, porque elas estão reciclando latinha de cerveja na praia, e também, ou porque estão replantando eucalipto para uma área nativa que foi devastada, que isso é ser sustentável. E muita gente acredita nisso, de fato, e não percebe que existe toda uma... É um universo enorme que é baseado no respeito, né? No respeito pelo nosso dia a dia, no respeito por morar, por fazer, como fazer, né? Eu falei de um amigo meu, Vicente, que eu acompanho o trabalho dele. Ele fez questão de voltar, ele volta um pouco no tempo, né? Ele trabalha todo cavilhado, com madeiras específicas, todas elas realmente madeiras, todas, como eu falo?
certificadas e tal. E muitas vezes, até mesmo a certificação, ela contém uma série de questões políticas, que, ambientais, que você pensa que você está sendo ecologicamente correto e, infelizmente, você não está. Né? Por isso que eu acredito nos pequenos projetos. Eu acredito nos projetos, esse projeto maravilhoso que a BD apoia na Amazônia. Nós estamos falando de... Eles estão ali do lado da matéria-prima, né? Então, e vivem de uma maneira muito mais ecologicamente do que a gente. Muito ecologicamente correta. A gente vê essas queimadas todas que aconteceram. Se você tirar as queimadas criminosas, né? Por latifundiários, por empresas de extração, você vai ver que os ribeirinhos, eles têm essa coisa mesmo de queimar a plantação para fazer isso, mas são pequenas áreas, são áreas que realmente é o dia a dia, é o dia a dia do nativo, né? Eles não são responsáveis aí por toda essa devastação. É uma pena que esse descuido, né, mundial, e não é um privilégio nosso, não. Eu fico muito chateado de ver o mundo inteiro criticando o Brasil, né, depois que devastaram o mundo inteiro. Né? É fácil você hoje vir apontar o dedo para a gente, dizendo que nós somos isso, nós somos aquilo, então nós não vamos ajudar. Mas o cara não tem um vasinho de violeta para contar a história ali dentro da casa dele. Então, assim... Conta um pouco mais aí desses eventos a respeito da madeira, né? Design madeira sustentável. Como é que eles acontecem? Como é que as pessoas podem estar participando? Se tem como participar? Sim, sem dúvida. Você faz uma inscrição, a gente faz pela plataforma Zoom. A inscrição é feita pelo site da BD. É só você entrar lá, se inscrever e a administração da BD vai mandar no seu e-mail um link para que você possa participar dessas reuniões que nós temos falando sobre manejo sustentável, desmistificando a sustentabilidade e mostrando um grupo seleto de designers brasileiros extremamente conceituados no quesito da criatividade, mas também da credibilidade das madeiras com que eles trabalham. Então, são papos riquíssimos, onde a gente tem uma aula de como é um manejo sustentável. Nós temos vários teasers dentro das pessoas que foram até lá, os designers, eles vão até a novelaria no meio da Amazônia, ensinam a técnica de uma peça que eles criaram para ser desenvolvida pelos ribeirinhos. E aí essa peça é feita lá. Então, nesse projeto, não existe o transporte da madeira, da matéria-prima. O móvel indo pronto da floresta. Então, nesse sentido, que eles são todos respaldados por essa certificação. Então, normalmente, quando os designers precisam exportar mobiliário que envolve madeira, no seu insumo, como você bem disse, né, a pessoa não tem um vasinho de violeta para contar a história, mas aponta o dedo para nós. Então, normalmente, quando a gente usa madeira brasileira, principalmente da Amazônia, os gringos, né, vamos falar os estrangeiros, requer muitas certificações, muita certeza de que essa madeira não foi extraída de forma ilegal. O que é muito bom, né, por um lado, porque faz um filtro para que a gente, de fato, consuma e exporte madeira sustentável. Sustentável não significa que ela foi plantada, ela pode ser nativa. E aí que a gente fala do manejo sustentável, que tem toda uma explanação aí do que é o manejo sustentável, como ele acontece. E então, nesse quesito, esse projeto está absolutamente respaldado de que a madeira, de fato, não só tem um selinho ali, mas tem todo um processo
que é absolutamente explícito para que as pessoas se sintam seguras de que estão comprando um mobiliário, que a madeira foi de fato extraída de forma legal. Olha, eu fico muito feliz com essa iniciativa. Eu acho que isso sim é um grande serviço a favor da humanidade. Você não é, é saber usar, sabe? Eu tive uma coisa interessante, uma sorte. Eu tenho uma irmã, e essa irmã não tem nada a ver com design e tal, mas ela trabalhava com design de joias, uma outra coisa. Mas ela é yoga, ela é toda cheia dessas coisas, né, bem natureba e tal. E ela foi morar num sítio no sul de Minas. E ela vive absolutamente de forma sustentável, sabe? Permacultura. Eu fui aprendendo umas coisas com ela. Claro que não dá para a gente aplicar isso no dia a dia de uma cidade de uma maneira 100%, claro que não. Então, porque ela chega aos extremos, assim. Tem um negócio aqui, vou passar uma erva que não sei das quantas. Né? Leva 6 meses para arrumar um negócio, com comprimido se arruma em 10 minutos. Né? Mas é muito interessante de ver como nós, como seres humanos, somos muito pouco confortáveis, agregamos pouco à natureza. Somos os únicos animais que não convivemos bem com a natureza e temos a necessidade, por algum motivo que eu desconheço, de criar valores, destruindo a natureza de forma extrativa, seja por minérios, seja a parte de madeiras, coisas que levam milhares e milhares e milhares de anos para se recompor de uma maneira predatória. Quer dizer, você pode até utilizar isso desde que seja da maneira correta. Nós temos os recursos, né? Nós temos a tecnologia, mas a ganância acaba sempre prevalecendo no Brasil. E essas iniciativas que você comentou são fantásticas de verdade e tinham que ser muito divulgadas, na minha opinião. Então, eu queria muito que você contasse com a gente para fazer essas divulgações sempre que você estiver envolvida. Eu sei que você é diretamente envolvida com essa coisa da sustentabilidade, que você contasse aqui com o Sim Solution, com o nosso programa, que vai para o mundo inteiro para falar coisas boas e verdades, né, que são muito mais importantes. E eu queria que você terminasse o nosso bloco com uma bela explanação sobre isso, ou seja, o que você pensa, o que você acha, como é que você enxerga esse momento nosso, né? Todo mundo reclamando, é uma culpa política, está pegando fogo, foi o Bolsonaro, ele deve ter ido também lá para a Califórnia, deve ter ido para todo, ele bota fogo em todo lugar do planeta, né? Quer dizer, são coisas assim que a gente sabe que não acontecem e as pessoas elas se capitalizam em cima dessas bobagens. E o custo é alto para a gente, né? Então, eu queria que você fizesse as suas considerações finais, terminasse o Sim Solution falando um pouco sobre isso, que eu sei que é a sua expertise. Foi um prazer poder vir aqui falar sobre isso. Muito obrigada por dar espaço para que a gente possa voltar e realmente dar voz a uma coisa que é tão importante, né? Vou fazer uma breve explanação, um retrocesso aí sobre a madeira, né, e sobre design. Nos anos 50 e 60, nós tivemos o grande boom, digamos assim, da exportação do mobiliário brasileiro, né? Com Joaquim Tenreiro, com Jorge Salzupin, com Sérgio Rodrigues, enfim, grandes designers brasileiros que se valeram da madeira para poder fazer as suas peças e levar o design brasileiro para o mundo. Então, a madeira, ela faz parte muito do DNA do design de mobiliário brasileiro. E a gente tem uma imensidão de madeiras, de qualidade, de quantidade, de diversidade. O que não pode acontecer é o que aconteceu com o jatobá, que foi tão explorado que ele está em extinção, né? Então, o que eu acredito é que eu faço das palavras do Marcelo Rosenbaum, que inclusive há umas 2 semanas atrás fez diálogos com a BD, que é uma das nossas iniciativas também para os estudantes, e o Marcelo Rosenbaum falou que enquanto
a floresta for explorada com as mãos do homem, nunca vai faltar. E muito pelo contrário. Sustentável, a gente diz, vou falar de uma forma bem didática, imagine um campo de futebol e que a gente vá mexer nessa madeira que é nativa, nessa floresta. Quando a gente faz, por especialistas, uma análise de toda a vegetação desse campo de futebol, a gente entende que a floresta ela é densa. Então, quando você tira as árvores maiores, que não estão em extinção, que têm uma quantidade grande, e você deixa a luz do sol entrar nas menores, você vai ver que em 30 anos, essa floresta ela vai estar mais exuberante do que se ela não tivesse sido mexida. Mais ou menos, em linhas gerais, é disso que se trata o manejo sustentável. Então, essa área, ela está protegida, ela está sendo, vamos dizer assim, extraído a madeira de uma forma consciente, só pode ter um X, de uma porcentagem que você pode extrair desse campo de futebol, e ela é monitorada por especialistas que estão vendo que as árvores que estão crescendo, que estão menores, precisam da luz natural. Hoje eu recebi aqui uma explanação do que nós vamos falar amanhã, às 15 horas, um olhar por trás da madeira, através da BD, de um tronco de uma árvore com um diâmetro gigante de uma árvore de 17 anos e que ela estava com toda a sua copa exposta ao sol. E depois nós pegamos uma árvore, a mesma árvore, datada no mesmo momento, com 17 anos, e que ela foi sufocada pela própria floresta. E ela tem um diâmetro 6 vezes menor, ou seja, ela não desenvolveu. Então, o que eu acredito para a sustentabilidade é que a gente se conscientize do que pode, do que não pode, que a gente consiga atingir todas as pontas da sustentabilidade e não só na reciclagem de materiais. A sustentabilidade, ela não está só na esfera do reciclar, não é verdade? Nem no seu dia a dia, como você vive plástico que você recicla. Nada melhor para um designer do que levar conhecimento para os seus clientes. E isso começa com você pessoalmente sendo uma pessoa com atitudes sustentáveis. Então, no quesito madeira, é isso, que a gente possa dar voz ao que realmente importa, falar sobre os selos, sobre as certificações, sobre os escapes que infelizmente acontecem no processo da extração até o momento que a madeira chega no ateliê dos designers e que a gente consiga aí fazer com que os consumidores se conscientizem disso, porque não adianta você ter muitos designers importantes usando madeiras certificadas se o consumidor não tem a consciência do que ele está comprando. Porque se tiver demanda para comprar mobiliário, seja o que for, de madeira que não seja sustentável, esse comércio não vai acabar. Esse comércio ilegal. Então, o nosso objetivo é um trabalho de formiga que começa conscientizando os nossos designers, os nossos especificadores, para que os designers se atenham a essa importância de consumir para os seus projetos madeiras certificadas de verdade, sem viés, e que quando chegar na ponta, que é o consumidor, que sem ele nada disso vale a pena, tem importância, que o consumidor também exija, saiba se certificar do que ele está comprando. Então, é essa a nossa ideia. Ok, Cecília. Olha, eu acho extremamente importante tudo que você falou, e isso vale, né,
para toda a natureza. A natureza é fantástica, ela é poderosa, ela se refaz, ninguém, é só você não atrapalhar, né? A gente vê aí situações aí como Chernobyl, né? Simplesmente a natureza tomou conta de uma, tiveram que fechar a cidade, e aí a natureza fez o que ela faz de melhor, que é ser a natureza, né? Ser o planeta. E isso daí é, só precisa que a gente não faça essa destruição. E essa coisa do comprador, do consumidor, isso vale para a madeira, isso vale para os animais silvestres, isso, porque se não tiver quem compre, né, não vai ter valor de mercado. Né? Então é isso, não compre madeira que não é certificada, não compre animais silvestres, não compre nada. E assim você vai estar ajudando, não compre nada que seja ilegal, né? E você vai estar ajudando, aí da sua casa, onde quer que esteja, né? Você vai estar ajudando a natureza a se refazer. Porque a partir do momento que você, o cara não vai, eu conheço a Amazônia e sei do poder que tem aquele lugar, e a gente sabe que a gente refaz tudo isso que nós perdemos aí em poucos anos, desde que não seja uma coisa recorrente a ponto de causar extinção, como é o jatobá, ou outros animais por aí, outras madeiras que eram tão abundantemente utilizadas no passado. Cecília, muito obrigado pela sua presença. Nos falamos em breve, tenho certeza. Nós conversamos aqui com a Cecília Vieira Gomes. Ela é designer de interiores e hoje ela é curadora lá na ABD, né, dos cursos da ABD, é vice-diretora, e está aí com um trabalho maravilhoso de madeira, em madeira, que agora de 20 a 27, né? Design em madeira sustentável. Quem tiver a oportunidade, por favor, fique antenado, porque é um tema que está no seu dia a dia. Pode acreditar. Tenho certeza que todo mundo tem alguma coisa de madeira em casa, e isso é muito importante. Ajuda a gente a divulgar tudo isso pelo mundo inteiro e aí parar com essa coisa de ficar aí recebendo dedada de europeu, disso que ninguém fez nada por ninguém, e eles adoram ficar colocando a culpa no colo dos outros. Então faça a sua parte, eu faço a minha, e o nosso programa fez hoje, eu acredito, trouxe um grande benefício aos nossos teleinternautas e ao nosso ABD, que está parabenizando pelos 40 anos de ABD. É um grande prazer e satisfação de estar aqui com uma pequena amostra do que foi essa associação aí, já tão historicamente de sucesso no design brasileiro. Um grande abraço a todos, uma boa noite, e até segunda-feira que vem, às 20h30, de novo com o Synth Solution para você. Uma boa noite a todos. Boa noite, muito obrigada.